pessoas ao redor da quarentena. Um dia passou na cisterna. Pessoas ao redor da quarentena. Tirou a roupa, tornou a pensar no teu sonho que fosse. No cabeça dessa mulher, meu pai te dava tão doce. Um doce bom pra gente, uma solidão. Por isso que eu tenho meu bom. Mas aquele que eu trouxe é meu guarda-sol.